Zé, seja muito bem-vindo, uma ótima noite a você. A Argentina, né, Zé, vive uma crise econômica sem precedentes, inflação nas alturas, um câmbio todo bagunçado. Agora, a Argentina quis mudança. Elegeu Javier Milei. Mas até quando dura a tal lua de mel? Pois é, e não foi há muito tempo, não, né? Foi há pouco tempo, né? Muito boa noite, Daniel. Boa noite, Beraldo. Boa noite, Mota. E Boa noite a você que sempre está acompanhando aqui os pingos nos is o original muito bem. Olha, este movimento na Argentina é uma reação contra o resultado das eleições. Durante toda a campanha eleitoral, o discurso de Milei foi exatamente este: de privatizar, de abrir a economia, trazer credibilidade para o país, valorizar a moeda e até a privatização do Banco Central argentino. Não é ideia maluca. Capitalistas sérios, competentes, americanos, defendem também que isso seja feito nos Estados Unidos. Para se ter uma ideia, lá não é assim, mas defendem que isso seja feito. E Milley apresentou um decreto que é a radiografia de como a Argentina está gastando mal o pouco dinheiro que pode arrecadar de um povo empobrecido. Um país que já foi um dos mais ricos do mundo era a nossa Europa encravada aqui na América do Sul. Os brasileiros morriam de inveja da Argentina, visitavam Buenos Aires como se fosse uma grande capital europeia. E agora a situação está complexa demais. E houve uma banalização da distribuição populista do dinheiro público. Isso, senhores, é bom até o capítulo 2. A partir daí é fome, é diferença de, de salário, é dificuldade. Até quem é empregado no serviço público lá está passando dificuldades, porque o dinheiro já não é tão farto assim para distribuir entre os servidores. Há uma fome crônica na Argentina, e o país está numa falta de credibilidade e com fama de caloteiro internacional. É assim que o Milei pegou a Argentina. Precisa, precisa, precisava e precisa dar um tranco, fazer diferente. Porque fazendo a mesma coisa, não se chega a resultado diferente de jeito nenhum. Esse pessoal que está aí manifestando, que é o pessoal de esquerda, ganha, ganha muito com essa distribuição de recursos e acomoda. São os acomodados que acham que essas migalhas que caem dos cofres públicos, elas servem para alguma coisa. Não servem. O melhor plano social do mundo é o emprego. É o emprego, é o trabalho, é a dignidade de um trabalho é um país que prospera e a Argentina está de ladeira abaixo. O Milei faz a sua tentativa e eu devo dizer que ele foi honesto durante toda a campanha ele pregou exatamente isso que ele está fazendo e mais disse que ia enfrentar esse setor vermelho que está aí nas ruas da Argentina tentando atrapalhar, e infernizar a vida de quem tenta é, é, produzir. Esta é uma é uma das batalhas de Milei. A outra mora no Congresso Nacional que acha que tem apoio desse povo que está aí na rua. Esse, o país não está vendo, vender o quê? A moeda Argentina está desvalorizando e caindo é, é para o lixo, a moeda Argentina. Então é preciso sim dar esse tranco que o Milei está fazendo. Então são duas posições. A primeira, ele ganhou as eleições, portanto não há maioria protestando contra o Milei, é uma minoria. Por outro lado, no Congresso Nacional é a responsabilidade. É o ônus de não aprovar este super decreto, que ele já até reduziu ali em mais de 100 itens, né? Mas é o super decreto que pode dar um fôlego extra de credibilidade à Argentina. A credibilidade em se tratando de comércio é fundamental, né?